Olha só, um caso que com certeza vai ter repercussão em relação à morte da mulher do ginecologista Renato Calil, muito conhecido ultimamente até pelo lado policial. O que a gente lamenta aqui é mais uma morte que poderia sim ser evitada. E tudo indica que foi suicídio. Uma jovem mulher, ela deixou mensagem antes. A Ilana Calil, socialite, eles moravam aqui na região nobre de São Paulo, no bairro do Morumbi. Veja só que tristeza, nós estamos aqui ao vivo na madrugada, e é justamente na madrugada onde as pessoas se sentem sozinhas. Mas não existe mais isso, é qualquer horário. E veja que o poder, o dinheiro, ele não absorve. Quanta tristeza essa mulher estava do seu lado psicológico, por dentro. Mais uma mulher. Olha, a morte de Ilana Calil, de 40 anos apenas, ocorreu dentro de um contexto marcado por sinais de depressão e inclui uma mensagem de despedida. Ela escreveu para as filhas, segundo o relato aqui do portal Metrópolis, e de uma pessoa próxima da família que pediu para ela não ser identificada. Preste atenção aqui, olha só. Ela é mulher, ou era mulher, do ginecologista Renato Calil. Ela foi encontrada morta na madrugada desta segunda-feira. A gente está separando aqui no finalzinho da matéria. É algo que eu creio que vai ser interessante para todo mundo, para todos que estão nos ouvindo. Porque a gente faz também aqui a prestação de serviços, que eu acho que é mais importante. Não basta apenas a gente passar informação e ponto final, nada disso. A gente não pratica esse tipo de jornalismo. Também não sou nada contra, cada um trabalha do seu jeito. Vamos lá então. Como tudo ao vivo, acontece algo inesperado. Deu uma travada aqui na matéria, mas a gente volta. Vamos batendo papo aqui. Olha, tem o CVV, que é o Centro de Valorização da Vida. Ele existe há muito tempo. Eu acho que quando eu comecei no rádio já existia. É importante que você marque aí no papelzinho, deixe guardado, porque a gente nunca sabe. A gente nunca sabe. Tem uma música, aliás, deve ter várias, mas eu lembro de uma, do cantor Amado Batista, que diz mais ou menos aqui, é você sozinho na multidão. E quantas pessoas nessa madrugada, de repente, se sentindo sozinha, sozinho, justamente na multidão. Fala a verdade. Então, olha, não existe melhor, nada melhor do que a vida. E a nossa vida é passageira. Eu sempre digo assim, de uma forma até, pode ser que seja, mas é muito pessoal. Eu imagino o seguinte, quando você estiver numa situação que a gente percebe depressão, procure ajuda. Procure ajuda. Eu já perdi alguns amigos, algumas amigas nessa situação, que às vezes uma vírgula, uma palavra faz com que tudo isso se reverta. Não é impossível. Então imagine a situação que estava a Ilana Calil. Ela foi encontrada morta na madrugada de segunda-feira, ontem, né? Na residência, na mansão onde eles moravam em São Paulo. Segundo a Secretaria de Segurança Pública aqui de São Paulo, foi registrado como suicídio, quer dizer, já foi, né, já foi no boletim oficial de ocorrência. E o mais interessante que é o seguinte, antes dela morrer, antes dela cometer o suicídio, veja a situação das pessoas.
Ela deixou uma mensagem para as filhas e ela ligou para o marido. Sabe onde estava o marido? Ela ligou, pegou o telefone e ligou para o marido. O marido estava dentro de casa. Veja que situação, né? É uma coisa assim meio triste. Ele estava dentro, quer dizer, é mansão, né? Casa, a gente coloca aqui, mas é uma mansão. Com quantos cômodos? 20? 18? Tem casais que eu conheço que eles moram no mesmo local, mas não se veem. Tem isso muito na alta sociedade. E a gente conhece. Então veja só, as pessoas se sentem sozinhas. Essa mulher aqui, claro, você não comete suicídio de uma hora para outra. E ela ligou para o marido. E ele atendeu dentro de casa, quer dizer... Olha, mandar um grande abraço pro pessoal do Metrópolis, nosso parceiro. Bom, a fonte ouvida, ela pediu para não ser identificada. E é da família, hein? Relatou que Ilana se trancou em um dos cômodos e redigiu uma mensagem às suas filhas. E também teria falado pela última vez com o marido por telefone, Renato Calil, que ele estava na residência no momento. Pouco tempo depois, o corpo de Ilana foi encontrado neste mesmo cômodo com um tiro na cabeça. Quer dizer, ninguém ouviu? Foi encontrado por acaso? Estranho, né? Todos os exames estão sendo feitos para confirmar a linha de investigação de suicídio. Entre eles, o exame de resíduo, né? Resíduo geográfico, que identifica vestígios de pólvora nas mãos. A fonte, claro, sem identificação, com acesso próximo à família, disse o seguinte... que a suspeita, claro, de uma possível depressão coincidiu com denúncias que vocês viram aí na televisão, que surgiram contra Renato Calil. O casal, de acordo com a amiga da família, estaria inclusive recebendo ameaças. Veja só, relembrando, em dezembro do ano passado, acho que até nesses programas Final de Semana Fantástico, Domingo Espetacular, eu que estou falando agora, me parece que teve uma matéria sobre esse ginecologista. Ele foi denunciado, coisa grave. E claro que isso envolveu a família, e com certeza ela também, a esposa. Agora a ex, viu, suicidou. Difícil até a gente falar isso. Em dezembro deste ano passado, Calil foi acusado de violência obstétrica pela influenciadora Chantal Verdeiro, depois de outras pacientes ficaram naquela dúvida se denuncia ou não. Então... várias denúncias semelhantes. Calil negava as acusações, mas ele foi acusado por várias dezenas de mulheres. Violência obstetrética. Lamentável. Olha, agora eu vou... até isso aqui é uma prestação de serviços, utilidade pública, por isso que a gente gosta de fazer parceria, não apenas com um jornal, não apenas com um portal. Ah, não, o Ligeirinho, ele parceiro do... Não, aqui é o seguinte, é conteúdo. Então, mais uma vez, pessoal aí do Distrito Federal, Brasília, Rio de Janeiro, que é forte também, mas em todo o Brasil, Grupo Metrópolis, um grande abraço, muito obrigado pela confiança e credibilidade. E aqui tem o seguinte, olha, busque ajuda, utilidade pública e prestação de serviços do Metrópolis. Eles têm a política de publicar informações sobre casos de suicídio ou tentativas que ocorrem em locais públicos ou causam mobilização social. Isso porque é um tema debatido com muito cuidado pelas pessoas em geral. O silêncio, porém, camufla outro problema. Vou repetir, isso aqui é importante. O silêncio, porém, camufla outro problema. A falta de conhecimento, isso é muito importante, a falta de conhecimento sobre o que de fato leva essas pessoas a se matarem. Depressão, esquizofrenia e o uso de drogas ilícitas são as principais ou os principais males identificados pelos médicos em um potencial suicida. Problemas que poderiam ser tratados e evitados em 90% dos casos. Isso aqui não é lero-lero não, viu, pessoal? É oficial. Segundo a Associação Brasileira de Psiquiatria. Você aí está me ouvindo agora? Está passando por um período difícil? O Centro de Valorização da Vida, CVV, pode te ajudar. A organização atua no apoio emocional e na prevenção do suicídio, atendendo voluntária
e gratuitamente todas as pessoas que querem e precisam conversar, sob total sigilo, por telefone, e-mail, chat, Skype, 24 horas por dia. Isso é importante, pessoal. É de suma importância. E quantos casos, né, gente? Quantos casos a gente... Você com certeza já conheceu alguém que, infelizmente, deu cabo à vida, como a gente fala, né? Ou falava. A gente está numa era de tecnologia, internet, onde as pessoas ficam mais preocupadas em saber notícias dos artistas, dos famosos, e esquece que do seu lado tem um ser ali que está esperando que você, né, atenda. Fique atento aos sinais de depressão, tristeza profunda, distúrbios do sono, pensamentos negativos, desinteresse e apatia, baixa autoestima, desleixo com aparência, dores físicas, isolamento, rejeição, irritabilidade, choro frequente, falta de vontade de fazer atividades simples, mudanças comportamentais bruscas, rejeição a determinados assuntos. Onde procurar ajuda? CVV, Centro de Valorização da Vida, telefone único 188. 188, site cvv.org.br. O Núcleo de Saúde Mental NUSAM, do SAMU, também é responsável por atender demandas relacionadas a transtornos psicológicos. O núcleo atua tanto de forma presencial, atendendo em ambulância, como à distância por telefone na Central de Regulação Médica 192. 188, a cada mês em média, veja só, 1.000 pessoas procuram ajuda no Centro de Valorização da Vida por mês. 1.000 pessoas. São 33 casos por dia ou mais de um por hora. Se não for tratada, a depressão pode levar a atitudes extremas como suicídio. Segundo dados da OMS, Organização Mundial de Saúde, a cada dia, 32 pessoas cometem suicídio no Brasil. Hoje o CVV é um dos poucos serviços em Brasília em que se pode encontrar ajuda de graça. Cerca de 50 voluntários atendem 24 horas por dia a quem precisa. E é um serviço que precisa manter mesmo, não é? Alô, Lúcia do Liro. Tudo bem, Lúcia? Eu tenho depressão, estou sozinha neste momento, mas Deus está comigo. Depressão é uma doença muito difícil. Lúcia, siga o que nós falamos aqui, né? Eu vou até estender um pouquinho mais. A Lúcia aqui falando de depressão. E a gente tem que se expor mesmo, viu, o Lúcia? As pessoas têm vergonha, né, de falar, oh, eu tô com depressão. Não, a gente tem que se abrir mesmo, sair, né, daquele zona de conforto. Eu até pelo trabalho nosso de muitos anos, eu conheci muitos artistas que você não imagina no momento que eles estão assim, fora do holofote, fora das gravações, pessoas famosas que choravam de repente, sabe, queria largar tudo. Claro que eu não vou falar o nome, né? Isso aqui é privado. Mas por muitos anos, então, há necessidade disso, viu, Lúcia? Parabéns. Você falar publicamente que tem depressão. Procure ajuda, né? Não, olha, não gosto e não falo de religião. Mas procure, sabe? Ouvir palavras que fortalecem a sua autoestima, não é? A própria notícia mesmo, eu sei que vocês aqui gostam que a gente venha a qualquer horário aqui, eu gosto, isso aqui também é um antidepressivo, é um bate-papo. Por isso que eu abro o espaço aqui para que vocês participem. Isso é importante, a gente debater qualquer tipo de assunto, não apenas do lado negativo, muito pelo contrário. Eu já fui repórter policial também, então eu sempre vi o lado, a gente tem que ver o lado bom também. Aliás, a vida, ela é maravilhosa, a gente tem que ver o lado bom da vida. Existe. É claro que existe. Ué, assim como tem a existência do diabo, tem a existência de Deus. E Deus é bondade, Deus é o lado positivo. Então vamos pensar sempre em Deus. O Sardinha aqui, o meu amigo Sardinha lá de Jacareí, não é isso? Ele, ó, CVV 188, isso mesmo, ligação gratuita em todo o Brasil. Eu já tive a oportunidade de fazer uma reportagem, só não deu para trabalhar porque a gente não tem tempo, mas é importante. Mas o mais importante, Lúcia, você mesmo deu a resposta. A cura da depressão é Deus no coração.
Não importa a sua religião, coloque Deus aqui, ó, no seu pensamento. Agradeça a Deus pela vida. Agradeça quando você for dormir e acordar. Isso é muito importante, viu? Através da luz eu falo com todo mundo aqui. A Carmen Cavallari, bom dia, bom trabalho. Muito obrigado, viu, querida? Muito obrigado mesmo. Então, é importante isso, né? As pessoas precisam conversar mais. Eu falei aqui de uma música que tem isso. Você se sente sozinho em uma multidão. Quantas e quantas pessoas moram com outro... O próprio casal não conversa, né? Tem filhos ali e tal. Então, às vezes, as pessoas sozinhas, elas são mais, elas se sentem melhores sozinhas, porque tem aquele lado espiritual, o lado espiritual muito forte, não é? Repito, eu não falo de religião, falo de Deus. Isso é importante que você coloque na sua cabeça, tá bom? Pessoal, um grande abraço e a gente volta. Que você tenha uma terça-feira maravilhosa. Aqui em São Paulo são dias de chuvas, mas também faz parte, né, da natureza. Nós temos que fazer a nossa parte. Que permita que essa manhã, esse dia, essa terça-feira, dia 15 do mês de março, seja um dos melhores dias da sua vida. E será. Basta você acreditar. Um grande abraço. Fique com Deus. Lúcia, firme aí, tá bom? Deus está com você. E com todo mundo que está nos assistindo neste momento. Um grande abraço.